Olha aqui só o piauzinho. O bichinho chega a estar redondo a barriga. Tá de comer na selva. Calma. Olha lá. Pegada boa desse peixe. E aí ele, pessoal, e aí ele de volta, ó. Voltou a aparecer ele na cela. Ele tava meio sumido, tem umas três pescadinhas que eu já fiz, não peguei nada. Não peguei ele. E ele voltou a aparecer, ó. Olha lá, pessoal, o negócio meu é levar uns piau, beleza? Quando não tá pegando piau, leva pra tu. Mas quando tá pegando piau, ó, que bonito, vai pra vida lá. Eu jogo ele meio assim, pessoal, pra pegar na câmera, porque se eu soltar muito perto aqui, ó, aí não mostra a soltura. Não acredito, não acredito. Meu pessoal, já foi o tempo dele, tá precisando de outro. Vou comprar outro. Quando pega bem fisgada, bem, não escapa não. Olha aí, quando pega bem fisgado, não escapa. Esses vão virando escapando, é porque eu pesco na rodadinha aqui, ó. Quando eu vou perceber, já tá com a isca na boca. Já tá soltando o anzol. Eu fico, não pega direito. Mas aqui não, ó. Pegou bem inteiro. Pegou o peixe no meu anzol ali, pessoal. Pegou o peixe no molinete. Ah, escapou. Eu vou correr lá, vou correr lá. Já vai ter escapado, pessoal, ó. Pelo jeito escapou. Eu vou tirar aqui.
escapa não, pessoal. Tá aí, ó. Tá aí, vai tomar linha, tomou linha. E é bruto, pessoal. Vamos ver o que que é. Tá com a chinelinha. É a bicuda, que top, cara. Que chorou. Olha lá, pessoal. Olha o tamanho dela. Tá lá na goela dela, mas isso aí, não sei não se dá pra soltar ela, não. No lambari vivo. Coloquei no outro tabuado, eu pesco lá, pessoal. Lá que eu pego os piau. Só que eu tenho outro tabuado aqui. Eu deixei o molinete armado aqui, ó. Só escutei a fricção cantar. Ó, o bruto. É isso aí, pessoal. Vou tirar ela do anzol ali. Se der pra soltar, eu solto. Se machucar muito, eu vou levar igual eu levei a outra. Olha aí, pessoal. Eu sinto muito. Essa daqui não vai dar pra soltar, não. Ela engole o anzol. Não sei pra que que proibiram esse peixe. Porque ela tem muito desse no rio. Ela incomoda demais. Ela vem na selva, fica correndo atrás dos peixes. Mas essa aqui dá um frito bom, pessoal. Eu já aprendi a fazer ela fritinha. Só dá um frito top. Olha o tamanhozão dela. Aqui a gente mora perto do rio, não vamos transportar nem nada, então tá de boa. É um peixinho pequeno, mas vai fazer o quê? Engolir o anzol, não tem como, se eu soltar, morre. Olha o sangue já pela goela dela. Olha o peso desse peixe, top, hein? Bom, gente, vocês já devem ter percebido, eu não falei nada. Mas o dia tá nublado desde quando eu cheguei. O dia tá bem nublado. Olha aí, ó, pacu ferrado. O pessoal fala, um chama de pacu ferrado em alguma região. Aqui na região o pessoal fala pacu cinto. E na sua região, como é que eles falam? Tá vendo aí? Esse é o terceiro já desse hoje que eu peguei. Vai vendo o vídeo aí, pessoal. Eu vou levar piau, hein? Pacu. Talvez eu leve alguns mais pra frente, mas esse aqui eu vou soltar. É isso aí, pessoal. Tamo junto. Nublado, pessoal, ventando desde cedo. Tá pegando peixe. Não. Olha, grande. Escapou, sabia que ia escapar. Era na curiva, pessoal, grandona. Olha aí, pessoal, seguindo aqui, ó, continuando o vídeo, ó, continuando a pescaria aqui. Tô seguindo aqui nos piau, ó, desde cedo nublado, tô desossando os piau aqui, educando eles, ó, porque estão muito rebeldes. Já peguei piau, pacu. E é isso aí, pessoal, vai acompanhando o vídeo, deixa seu like, se for novo, se inscreva aí no canal. Porque tá bom de pesca. Vou aproveitar hoje, que hoje é meu último dia de folga. Olha aí, ó. Semana que vem não vou poder pescar, nem cevar, nem nada. Olha aí, ó. Beleza, pessoal? Valeu. Continue acompanhando e vamos ver quantos peixes nós pegamos agora pra tarde.
Olha aí, pessoal. Eu ficaria na serva, top demais. Vai vendo o vídeo aí, pessoal. Vocês que não forem, tem pra continuar fazendo vídeo, ó. Porque se eu ficar aqui na serva pescando sem fazer vídeo, eu pego muito mais peixe. Mas por causa de vocês aí, ó, prefiro fazer um vídeo e mostrar aí pra vocês o peixe. Esse diabo é grande, ele tá pesadão, ó. Se forçar, arrebenta mesmo. Só apareceu os brutão na serva. Ô gente, mais pra frente eu vou estar dando mais dicas, falando muito, é que eu tomei sem tempo. Às vezes a gente chega na serva e fica agoniado querendo pegar o peixe. Mais pra frente se mais de boa, eu vou dar bastante dica aí. Olha, esse pior quase cortou o anzol. O anzol tá todinho na boca dele. Esse aqui é danado pra cortar a linha. Tá vendo aí, ó? Vai vendo o vídeo, vai acompanhando aí, beleza? Tamo junto, moçada. Olha o pior tão bonito. Desse pacu. Tá vendo? Fazer a soltura dele. Olha aí, pessoal, esse piauzão aí, ó. Olha o tamanho desse grandão aí. Olha a minha vista. Só lepa de piau. Você tá doido, pessoal.